Mais uma live de volta pro futuro. E hoje a gente foi com força e com rapidez. Adorei a live. Puta papo legal. Saca só um trechinho. Só uma pitada do que foi essa live de hoje. O que você acredita que seja um bom gatilho para perceber uma mudança de comportamento? O que você acha, né? O que você acredita ser um gatilho pra mudança de comportamento? Ou seja, meio que traduzindo a pergunta no qual eu entendi, né? Como que eu sei que uma mudança vai acontecer? Sabe? O que, que eu tenho que ficar atento pra saber? Puta, agora vai acontecer. Uma mudança vai acontecer. O primeiro passo da mudança é o reconhecimento. Não existe mudança no qual a gente não reconheceu que algo precisa ser mudado. A, o que precede a mudança é o reconhecimento. Vou dar um exemplo por exemplo. Eu vou dar um exemplo, sei lá, no nosso cotidiano. Você percebeu que você está grosso do jeito que você está tratando as pessoas ao sua volta. Pode ser no trabalho ou pode ser dentro de casa. Quando você percebeu que você está mais áspero, tá? mais intolerante, ao perceber isso, é o primeiro passo da mudança. Eu falei assim, puta, caramba, tô mais grosso com as pessoas, hein? Sei que tá foda, essa quarentena me deixou um pouquinho mais fora do eixo, tô mais grosso. Minha tolerância tá um pouquinho mais baixa. Esse é o primeiro passo da mudança. É o primeiro passo de você ser mais tolerante, é percebendo a intolerância. Agora, você já ouviu aquela famosa, as pessoas que, quando você fala, pô, você tá um pouquinho mais grosso? Tá nada, cara, você tá viajando, tô do jeito que eu sempre tive, tá? Tô mais acelerado só, mas tô do jeito que eu sempre tive. Essa fase da negação. É a comprovação que não vai existir mudança. Toda pessoa que você percebe que está renegando um feedback seu, significa que ela não está pronta para mudança ou não quer que a mudança ocorra, tá? A fase da negação, ela é o bloqueio da mudança. O reconhecimento é a permissão. Você já está começando a se permitir avançar em direção a uma mudança, tá? Por isso, quando você reconhece, e principalmente uma coisa, quando você reconhece para você é o primeiro passo, quando você reconhece para alguém é o segundo, que você já se firma um compromisso. E aqui vai uma técnica de persuasão, tá? O ser humano ele tende a ser congruente com aquilo que ele diz, ele tende a ser congruente com aquilo que você diz. Por exemplo, sabia que se eu quiser marcar uma ligação contigo, por exemplo, eu estou te prospectando, você é um cliente potencial meu. Sabe qual é uma técnica? para fazer com que uh, a margem seja de 80% a 90% no qual você atenda a minha ligação? Vou te ensinar essa, estava na lambuja nem coloquei aqui. É, chama É te é causar congruência. Por exemplo, se eu se eu tiver habilidade, por meio de perguntas, de, de fazer você me dar três confirmações, o teu índice de me atender se eleva absurdamente. Exemplo, eu marquei com você uma reunião na terça-feira para a gente falar de negócios. Vai bater um papo sobre o negócio. Marquei agora, por exemplo, hoje é, hoje é quarta, né? Na terça-feira que vem. E amanhã eu te mando uma mensagem. O Gui, só confirmando, nossa reunião tá tudo certo na terça-feira às três. Tô arrumando aqui a minha agenda. Tá tudo certo? Não, Caio, tudo certo. Terça-feira tamo lá. Ótimo. Aí lá pra sexta-feira eu peço uma segunda reconfirmação. Ô Gui, só pra ficar atento, o endereço é esse aqui, tá? Qualquer dúvida você me chama, porque tá tudo certo na terça-feira, tá? Te encontro lá, não precisa levar nada. Tá tudo certo, Caio. Se eu pego uma, uma terceira confirmação, o Gui ele tem a necessidade vital de ser congruente com aquilo que ele diz. Eu te persuadia você falar comigo. Por quê? Eu fiz você determinar um compromisso com você mesmo. Eu fiz esse reforço durante três vezes. Exemplo. Você já viu? E toda vez que eu fizer uma técnica, eu sempre vou te ensinar, tá? Toda vez. Então perceba não aquilo que eu digo, perceba aquilo que eu faço se você me acompanha. Eu, por exemplo, já fiz um post, ou já avisando dessa live. Por isso aqui, puto, o que, que você acha? Você tá lá comigo? Não, vou. Aí alguém manda uma pergunta, puta animal. É, é de perder ou não é? Não, é. A, primeira, a terceira vez que você clica aqui vai, parece que você tem uma obrigação comigo de aparecer aqui. Porque eu usei o gatilho mental da congruência. Você tem, precisa ser congruente com você mesmo. Então eu estou te ensinando uma técnica. Use de maneira legal, use de maneira justa, use de maneira honesta, use de maneira próspera. Porque lembre que a persuasão é a habilidade de influenciar alguém a fazer algo para o teu bem. Por que, que eu usei essa técnica contigo? Porque eu sei que eu dividindo isso contigo posso te ajudar. Do fundo do meu coração, senão eu não usava. Tá bom? Beleza?